Excelentíssimo abestado, fica sendo mandado por essa mulher velha nojenta velha aí, de escola parasita. Leva eu! Vamos pra balada, eu adoro balada, vamos pra balada. Fiz um bom negócio. Não quer mais? Baixa o aplicativo e faz logo um bom negócio. A cada um minuto, quatro coisas vendem. Bom, bom, bom negócio.com. Já vendeu.